Podemos achar uma fenda no muro da frente e entrar lá. E acabar com os mongóis ali mesmo. Se algo der errado, vão matar os prisioneiros. Já vi fazerem isso. Nós temos que ir em silêncio. Como ladrões. O que há de errado nisso? Antes dos samurais, criminosos mandavam na ilha. Mudamos isso criando ordem e fazendo justiça às claras. Vivemos sob um código de honra. E às vezes, morremos por ele. Como o meu pai, que só queria nos dar um lar melhor. Eu quero a mesma coisa. Mas nós temos que revidar. Prometi ao meu tio nunca quebrar o código. Então burle ele. Para salvar a minha família. E o que sobrou da sua. Vamos olhar melhor. E ver o que nos espera. É melhor esperar até escurecer. Vamos andando. Taka, ele passou por tanta coisa, mesmo antes da invasão. Mas você cuidou dele. Era preciso. Ele odiava que eu roubasse. Mas era isso ou passar fome. Não tive escolha. Também não escolhi ser um samurai. Mas ir contra meus instintos. Meu código. É melhor do que ser aniquilado pelos mongóis. Temos que resistir. Do jeito que der. Por aqui. Se nos virem, vão matar os prisioneiros. Então é melhor nos calarmos. E degolarmos eles. O que você acha, Jim? O urso está mancando. Sua flecha o feriu. É nessa hora que uma fera vira mais perigosa. Fique alerta. Sim, tio. Siga atrás dele. Não achei que ursos viviam aqui. Não viviam, mas as batalhas em Yerikal os trouxeram para cá. Então a culpa é dos rebeldes. Como punição, deveríamos dar eles para o urso comer. Não somos bárbaros, Jim. O urso tropeçou aqui. Está morrendo? Não, mas estamos perto. Esteja pronto, Jim. Sim, tio. Se ele estiver vivo, posso disparar? Prove que consegue se controlar. E aí? Talvez. Pegamos ele. Cuidado, ele ainda pode estar vivo.
Essa flecha não pode ter matado ele. Olha, tio. Tem um corte no lado dele. Não é de uma flecha. O assassino! Uriarikawa! Traidor! Você ia apunhalar o Dito pelas costas! Lord Sakai! Se controle. Não somos criminosos como esse homem. Somos samurais. Ele tentou matar você! Ele deve responder por esse crime com a vida. Olhe nos olhos. E ensine a ele que um samurai nunca age por raiva ou medo. E mate-o com honra. Quando lutamos, encaramos os inimigos. E quando os matamos, olhamos em seus olhos com coragem e respeito. É isso que nos torna samurais. Só covardes atacam pelas sombras. Jin, o que houve? Vamos achar seu irmão. Não vamos deixar que nos vejam. Use seus sentidos. Pense e ande como um ladrão. Yuna, eu... Não. Não é pra cá. Ah, ótimo. Chiharu!
Um prisioneiro. Taka? Vamos descobrir. Não. Não é o Taka. Como entrou aqui? Temos que ir. Conversamos quando for seguro. Venha. Vamos até o rio. Estaremos seguros lá. Você está com os Ronins chapéus de palha? Estava. Cortei laços com eles quando começaram a ficar sem comida. Lorde Shimura foi capturado. Suas espadas seriam úteis para resgatá-lo. Procura trabalho? Eu, mas outros chapéus de palha sim. Parece que caçaram mongóis na província de Tsutsu, perto da costa próxima dos campos de Kishi. Você disse que levaram os escravos. Para onde? Eles falaram da Baía de Azamo. E havia um ferreiro no último grupo. Um jovem com barba. De Yarikawa, talvez. É bom estar certo. Espero que ache seu ferreiro. O Taka está vivo na Baía de Azamo. Tem muros em volta da cidade. Invadir sem planejar trará ainda mais risco a ele. Conheço alguém que pode nos ajudar a entrar. Ache ele. Depois que salvarmos o Taka, salvaremos o meu tio. Jin. O Taka pode fazer qualquer ferramenta quando estiver solto. Mas depois disso, vamos sair da ilha. Você viu o que os mongóis fizeram aqui. O Lorde Shimura não vai impedi-los. Fiquem. Lutem pelo nosso lar. Lá. É onde eu e o Taka estivermos. Meu amigo é da província de Azamo, na fronteira com Tsutsu. Nos vemos lá. Sei que não foi fácil violar o seu código. Fiz o que devia. Obrigada.